Confere seu equipamento. Tá quase na hora. Acabou a brincadeira. Preparar para mobilização no Warzone. Completando contratos, pilhando ou eliminando alvos. Marca um ponto de aterrissagem, soldado. Seguindo. Inimigo entrando na O. Entrando na O. Vante inimigo ativo. Entrando na O. Soldado inimigo por perto.
Estamos entrando na área. De olho no céu. Eu dirijo. Tô contigo. Estamos entrando na área. Fique de olho no céu. Eu dirijo. Um pouco só. Na área. Fiquem de olho no céu. Anti-inimigo ativo. Inimigo entrando na O. Inimigo entrando na O. Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. Anti-inimigo ativo. Rodando inimigo por perto. Anti-inimigo ativo. Soldado inimigo por perto. Inimigo entrando na O. Inimigo entrando na O. Na área. Fique de olho no céu. Inimigo entrando na área. Fique de olho no céu. Um pouco sonso, mas de resto tudo bem. Ah, merda!
Ataque de dispersão aliado chegando. Inimigo entrando na hora.
What are you, a lifeguard? You think you're saving my life by telling me to put it out, you dick? Thank you.
Hey, what's happening with it, pimp? You know who it is. It's your boy, LD. Hey, I know we ain't chopped it up in a minute, but I got a homie that needs something. And y'all just might make a perfect partnership. Let me read this thing. Looking for a professional operative to co-manage a private intelligence business catering to celebrities and high net worth individuals. If that sounds like you, then you need to get your name on the lease over at Dynasty 8 Executive. And my boy gonna holler at you. Peace. What can the best mechanic in LS do for you? You have any problems, you bring her back to me.
That shook me up. Any problems, you bring her back to me. Oh!
calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. I'll get there as soon as I can. I'm by my machine. Your helicopter will be with you directly. Through to your garage. You, need me to bring you a ride? Something, huh? One of your rides? Let me know. I saw you crawling down the fucking drain this morning. Okay, I got stuff to do.